Gente, olha, vez ou outra, um fenômeno meteorológico inusitado aparece no céu aqui do Distrito Federal. Um dos mais recentes foi uma nuvem escura e isolada lá em Águas Claras. Nós fomos atrás de resposta. Vamos ver. Essas imagens foram feitas por um morador de Águas Claras. O registro foi enviado à produção do jornalismo da Record TV. Repare que parte do céu está com nuvens e linhas de sol. No outro lado, o tempo está totalmente fechado e escuro. E esse fenômeno tem uma explicação. Segundo a meteorologista do INMET, é uma característica da estação em que estamos. Estamos no verão, o verão ele tem essa característica de formação desse tipo de nuvem, que são chamadas de cumulonimbus. Essas nuvens elas têm grande deslocamento viscoso, geralmente de 12 quilômetros, mas em alguns casos podendo chegar até a seus 18 quilômetros. Especialistas explicam que a umidade, o calor e a alta temperatura favorecem na criação dessas nuvens. E é justamente nessa formação que alguns fenômenos acontecem, como o furacão e o tornado. Uma vez formadas, elas geralmente têm a forma de uma bigorna. Essas nuvens, entretanto, em função do vento também e da posição do sol, faz com que o seu vapor d'água que está presente nessas nuvens tenha essa reflexão e assim essa coloração, e o vento favorece aí essas formas que nós estamos observando. Nesta outra situação, o morador de Alvorada do Norte, Genilson da Silva, registrou o momento de fortes ventos e muita poeira na região. Apesar de ser curioso acompanhar esses fenômenos, há algumas situações de riscos. Por isso, é necessário ter cuidado. Quando essas nuvens estão formadas, geralmente tem aí rajadas de vento e também elas vêm carregadas de raios, que proporcionam aí as tempestades ou mesmo tem aí aquela questão de descargas elétricas caracterizadas esses tipos de nuvem.